O Ministério da Defesa quer usar a verba milionária da Lava Jato para ter um satélite próprio na Amazônia. Mas o que isso significa na prática? Entenda com a gente em um minuto. A ideia das Forças Armadas é ter um satélite para monitorar a Amazônia. O valor estimado do projeto é de quase 578 milhões de reais. Boa parte dos recursos para pagar esse satélite vem da Operação Lava Jato, transferido pelo Estado por meio de indenizações pagas pela Petrobras. Os militares ficaram com 530 milhões de reais, que por decisão do STF deveriam ser usados exclusivamente para proteger a Amazônia. O que chama a atenção é que o custo desse satélite é quase 5 vezes maior do que o orçamento do INPE, que é o órgão que há décadas monitora o país com os seus próprios satélites. O ponto é que o trabalho do INPE tem sido questionado tanto pelo presidente Bolsonaro quanto pelo vice Hamilton Mourão. Dessa forma, o dinheiro da Lava Jato não seria usado para aprimorar a estrutura tecnológica do INPE, mas para adquirir o satélite que seria controlado pelos militares. O projeto deve ser concluído somente em 2026. Quer saber mais sobre a Amazônia e o satélite brasileiro? Então acompanhe a cobertura completa na Gazeta do Povo. Até mais!